Olá, você que acompanha a Folha Dirigida. Eu sou o Luiz Fernando Caldeira e estou de volta aqui com o especial Senado Federal. Se você vai concorrer ao cargo de policial legislativo, seu local é aqui com a gente. Nós vamos entrevistar professores de todas as disciplinas que caíram na prova do último concurso. E hoje nós vamos falar sobre regimento interno do Senado e regimento comum da casa, né, que envolve o Congresso Nacional, que é o Senado e a Câmara. E para conversar com a gente, eu chamo aqui o professor Gabriel Desenho, do curso Gran Cursos. Tudo bem com o senhor, professor? Luiz Fernando, tudo bem com você? Tudo bem? Você que está nos ouvindo hoje, que está procurando aqui uma orientação segura para um concurso que é pesadíssimo, um concurso muito disputado. E eu e o Luiz Fernando agora vamos passar para você que está nos ouvindo algumas dicas vitais sobre metodologia e sistema para estudar aquele monstro chamado regimento interno do Senado e um monstro não menos feio, que é o regimento comum, cujo texto é pré-constitucional. Exatamente, professor. E é um concurso que vai atrair aí, certamente, um grande número de candidatos, né? Basta ter o um nível médio para concorrer a esse cargo, e o salário aí em torno de R$ 20.000, sem falar nos penduricalhos que a carreira deve ter também, né? Então é um concurso muito bacana, né, professor? É, Luiz, em relação ao concurso do Senado, tradicionalmente ele atrai realmente uma elite digamos, de pessoas interessadas em cargo público pela via do concurso público. A remuneração, evidentemente, é extremamente atraente, mas veja, por exemplo, em relação à carreira de policial legislativo, em termos de treinamento e equipagem, estão entre as melhores polícias do país hoje, e as carreiras de analista legislativo, por exemplo, envolvem atividades como processo legislativo, assessoramento a comissões e uma convivência com os senadores, que também exige da banca que vai organizar o edital digamos, um nível de seletividade bastante acentuado, porque o nível de demanda que espera esses servidores no Senado da República também é muito incrementado. Então, justifica-se pela remuneração, e isso leva então a um concurso extremamente competitivo. O candidato vai disputar com pessoas de muitas carreiras, inclusive com doutorados, porque o padrão remuneratório e a ambiência de trabalho, Luiz, justificam qualquer esforço que se possa querer fazer. Tenho certeza disso, mestre. E vamos aqui adentrar um pouquinho na questão das disciplinas, né, de regimento interno, né, Perfeito. e regimento comum. Eu queria que o professor falasse um pouquinho o seguinte: no último concurso, né, o de 2011 para 2012, essas duas disciplinas elas estavam dentro do conteúdo de conhecimentos específicos, né? Foram 30 questões de conhecimentos específicos que abrangiam várias disciplinas, inclusive o regimento interno do Senado e o regimento comum, né? O senhor lembra efetivamente quantas foram cobradas de regimento interno e regimento comum? E outra coisa, né, já emendando, o senhor acredita que essa prova de agora vão vir com quantas questões sobre essas disciplinas? Luiz, primeiro, eu gostaria de alertar quem está nos ouvindo agora que tem interesse nesse concurso pelo Senado a não usar nem a última nem a penúltima prova como paradigmas. Primeiro, porque houve problemas em relação a gabarito, em relação a matérias, inclusive. E segundo, porque o Senado Federal, em atenção aos problemas que aconteceram, está especialmente esmerado agora a encontrar uma banca, digamos, num nível de examinação condizente com o concurso do Senado. Então, eu tenho recomendado aos meus alunos com muita insistência: não baseie o teu trabalho de estudos em provas anteriores ou em questões anteriores ou em gabaritos anteriores. O que o candidato ao Senado tem pela frente é um mundo totalmente novo, no qual a banca deve ser, inclusive, uma banca nova, ou, se houver repetição de banca, já orientada para um especial incremento de seletividade e de dificuldade da prova. Justamente, Luiz, para evitar recorribilidade, porque nós estamos falando de um concurso nacional, onde a disputa de vagas vai superar 1.000 candidatos facilmente. E qualquer questão elaborada em termos dúbios, ou que admita mais de uma resposta, ou de um caráter mais ou menos subjetivo, vai gerar fatalmente um dilúvio de recursos que vão onerar a banca e o próprio Senado, porque vai haver uma dilação temporal até a homologação de resultado. E o Senado não vai ficar esperando pelo judiciário, pela própria banca, digamos assim, resolver esse nó
de recursos em cima de uma prova mal feita. Então, a primeira orientação para o candidato é: tudo que a comissão de concurso do Senado tem feito nos últimos tempos em relação a essa prova que vem por aí agora, sinaliza com absoluta clareza a contratação de uma banca orientada para uma prova diferenciada, uma prova bastante salgada, bastante competitiva e, obviamente, a gente presume dentro do Senado, com uma formatação capaz de permitir à banca espancar qualquer recorribilidade, digamos, de candidato que não quer perder mais o dinheiro do cursinho da inscrição. É prova seletiva, com certeza. Perfeito. Mas o senhor acredita que vão ser quantas questões aí abrangendo o regimento interno do Senado e o regimento comum? Luiz, qualquer resposta minha seria meramente exploratória. Não dá para dizer isso com segurança. Tradicionalmente, há variações. Houve provas no passado para o Senado e para a Câmara que carregaram bastante regimento, e em outras, inexplicavelmente, veio o número de questões menor. Agora, para o candidato, uma coisa tem que ficar muito clara. Mesmo que venha, digamos assim, uma questão, cinco questões, 50 questões de regimento do Senado, ele não pode fazer o cálculo na base da derivação de erro. Ou seja, como o regimento é pouco, eu posso perder uma, duas questões. Não faz isso porque, na classificação, numa competição de mais de 1.000 candidatos por vaga, se o candidato perde uma questão, ele vai mergulhar 100 posições na classificação. Então, isso é um outro paradigma importante para quem vai se preparar. Não faz o cálculo da preguiça, o cálculo da esperteza. O que vier no edital é matéria de prova. O candidato não pode pensar que ele pode perder 10 questões e continuar competitivo. Muito pelo contrário. A orientação que eu passo para todos os meus alunos em curso de regimento interno e regimento comum é trabalhar como se a vida dependesse da prova de regimento, porque se vier uma única questão, primeiro, ela pode vir no formato com cinco afirmativas. O candidato vai ter que julgar cinco temas díspares para fazer um ponto. Então, esse cálculo de aproximação, Luiz, é muito perigoso, porque ele pode levar o candidato a pensar que regimentos vão vir só cinco questões, está no papo. Se vierem cinco questões com cinco afirmações cada uma, são 25 temas a julgar. Perfeito. E, mestre, o senhor comentou que o concurso anterior não é uma boa referência para os candidatos. Isso. Um outro professor também que eu entrevistei, se não me engano, de Direito Administrativo, também fez a mesma referência. E o senhor, pelo que o senhor está colocando, o senhor acredita que o Senado vai trazer uma banca diferente. A gente sabe que, até o momento, três instituições estão classificadas para esse concurso. A FGV, que fez o último concurso, inclusive. Isso. Né? Isso. O SEBRASP, que tradicionalmente é a principal banca aí do país, uma das principais bancas do país, e o IDECAN. Na sua visão, então, o senhor acredita que a FGV é carta fora do baralho? O senhor acredita que SEBRASP e o IDECAN são os que têm mais chance? Não creio, Luiz. Primeiro porque a FGV ela tem, em relação ao próprio nome, uma honorabilidade bastante elevada. Penso eu que os erros, e isso não se discute, houve erros sérios nas últimas provas que a FGV fez para o Senado, que aqueles erros, se a FGV vier a ser escolhida, mais uma vez, em referência à autoridade que ela tem, vão ser considerados para fazer uma prova limpa desta vez. Acredito que a FGV não é carta fora do baralho, não é mesmo, mas, sem dúvida nenhuma, em cima de toda, digamos, a expertise que a instituição tem, os erros, e erros houve efetivamente das últimas provas, serão levados em conta pela FGV, se eventualmente vier a ser escolhida, para a formulação de uma prova mais limpa, mais técnica, mais estruturada, porque certamente uma prova feita de maneira atabalhoada, com questões tecnicamente discutíveis e falamos de maneira bem direta, na prova de regimento interno, por exemplo, havia questões ali que definitivamente não foram feitas por profissional da área. Então, são questões, são matérias muito técnicas, é um pressuposto válido, lógico, que o examinador tem que ser tão técnico quanto. Então, eu creio que as três bancas estão no páreo, sim. A FGV, pelos problemas anteriores, não deve ser descartada, mas eu tenho
eu tenho que ser otimista e pensar que eles vão levar em conta os erros que aconteceram nas provas anteriores, porque eles estão enfrentando, como eu gosto de repetir, uma elite de candidatos. Eles não vão enfrentar, digamos assim, pessoas com uma formação deficiente. São pessoas que investiram muito em cursos específicos, são pessoas com graduação expressiva, com intelecto avançado, que vão brigar por um lugar no serviço público que é uma espécie de oásis para muita gente. Então, tudo que a banca fizer de errado é tijolo que ela joga para cima e vai voltar na cara dela. Tá? Então, eu acho que não dá para apostar que uma banca está fora. E, de toda a sorte, Luiz, é bom que o candidato tenha presente o seguinte: independentemente da banca, vai ser uma prova exigente. Isso é uma carta posta. Eu ia comentar isso com o senhor exatamente sobre essa questão. Geralmente, o que acontece? As pessoas gostam de estudar, né? Os candidatos gostam de estudar dentro do perfil daquela banca. Né? Por exemplo, em direito, o direito, o Sebrae perfil, a FGV tem outro perfil, o IDECAN tem outro perfil. No que tange a regimento interno e regimento comum, há alguma mudança de característica, de prova, se a escolha for a FGV, se a escolha for o SEBRASP, se a escolha for o IDECAN, ou se eu acredito que vai ser algo muito comum, independentemente da organizadora? Em face do que espera o candidato, em face do que o Senado, enquanto instituição, espera, em termos de um concurso bem feito, ágil no processamento e que chegue a bom termo, eu tenho a sensação, é mais um wishful thinking, mais, digamos, uma prece de que a banca que vier a ser escolhida, porque os regimentos serão centrais na prova, apresente aos candidatos uma prova técnica elaborada por técnico, por alguém que tenha profundo conhecimento. Porque é bom ponderar o seguinte: os regimentos, por exemplo, o regimento comum é pré-constitucional. Ele está repleto de problemas de não recepção pela Constituição de 88 e, além disso, há resoluções que alteraram o regimento comum de maneira não metodológica. Então, a compreensão, por exemplo, da parte que rege o veto no regimento comum hoje exige do examinador, especialmente do candidato, muito mais que a meramente alfabetização para ler regimento e se inteirar de conteúdo. A matéria é extremamente técnica e, digamos assim, transformar isso em uma questão vai requerer do examinador um domínio de tema. Porque não é como se fazia um tempo atrás, Luiz, que você pegava a letra do regimento, mudava um verbo e dava a questão como falsa. Isso, primeiro, é primitivo, é ofensivo ao próprio candidato, porque às vezes a banca escolhe o verbo do mesmo campo semântico. Então, é, digamos, uma coisa muito amadorística. Eu penso que a dificuldade que os regimentos oferecem já sugerem à banca uma especial formação de banca examinadora, porque eles vão enfrentar alunos muito gabaritados. Eu tenho cursos hoje nacionais e vejo pelo calibre das perguntas que me chegam dos meus alunos do Brasil inteiro, eles estão profundamente preparados para uma prova muito técnica de regimento interno. Ou a banca responde a essa clientela com igual ou superior eficiência, ou vai enfrentar, inclusive, o judiciário. Porque um candidato que está fazendo a preparação já há um ano e meio, dois, não vai abandonar um cargo no Senado por uma questão mal formulada ou por um erro de gabarito. Então, a sensação que eu tenho, até porque a lógica aponta para isso, as provas de regimento, e a banca que vier a ser escolhida tem que ter isso muito presente, as provas de regimento comum e de regimento interno do Senado Federal tem que ter na ponta de lá, na ponta que vai formular as questões, um especialista. Não basta ser alguém alfabetizado, porque a letra do regimento é deficitária. Como eu te falei, o artigo 1º do regimento comum diz que a presidência do Congresso é a mesa do Senado. Isso foi já caído em 88. Além do que, nós temos resoluções conexas ao regimento comum, Luiz, e você candidato também, como a resolução da comissão representativa, a resolução da comissão mista de medida provisória, a resolução da comissão mista de orçamento, que não estão implantadas no regimento comum.
mas as três, no seu primeiro artigo, dizem que essa resolução integra o regimento comum para todos os fins. Então, a banca vai ter que ter um especialista na ponta de lá para ter essa visão macro no nível de detalhamento técnico, porque os candidatos que vão ser desafiados pela prova estão com um nível de preparação condizente com o tamanho do concurso. A banca se arrisca a ser engolida por essa turma. Perfeito, mestre. E me diga uma coisa, você já comentou aqui que o conteúdo do regimento interno do Senado é bem grande, e de fato é. Eu entrei para pesquisar, são dois volumes, né? É um negócio bem grande. O do regimento comum do Congresso me parece um pouco menor, mas ainda assim é bem grande, né? E o senhor já comentou aqui que os candidatos não devem levar em consideração as provas anteriores, né, que foram aplicadas. Então, a pergunta que eu faço, senhor, é o seguinte: se não tem prova anterior para estudar, para servir como referência, como estudar o regimento, os regimentos internos? Qual é a melhor forma de você estudar e praticar aquilo que você está estudando? Luiz, em relação a isso, a primeira orientação que todos os meus alunos de curso de regimento recebem é a primeira: não se memoriza nada. Essa é a regra de ouro do candidato. Primeiro, porque a pretensão de decorar dois regimentos é uma pretensão, digamos, ilusória. Ninguém consegue isso. Nós temos hoje assessorias da mesa do Senado Federal, por exemplo, e do Congresso, que trabalham com isso há uma década e vão para a sessão com o regimento embaixo do braço. Então, não é um candidato que nunca viu o regimento que pode ter a pretensão, a ousadia de imaginar que pode decorá-los. Até porque decorá-los seria completamente insatisfatório. Então, para o candidato, Luiz, uma coisa, a primeira dica é essa: não memoriza. Segunda, nunca estuda o regimento na ordem dos artigos. Por exemplo, o artigo 14 do regimento interno regula o uso da palavra pelo candidato. São diversas hipóteses. Só que o 14, inciso 10, letra B, se complementa no 403. Quer dizer, se o candidato for estudar o regimento do Senado lendo o texto seco, ele vai encontrar um pedaço da matéria no 14 e outro pedaço, quase 400 artigos à frente. Logo, a regra principal para isso é entender, primeiro, o regimento tem que ser compreendido. O candidato tem que se colocar na posição de um servidor do Senado que está sendo demandado oralmente por um senador por uma solução regimental. O regimento tem que fazer sentido. Por exemplo, nós temos no regimento do Senado palavra pela ordem e palavra em questão de ordem. Aproximações, portanto. Só que a destinação é diferente. A palavra pela ordem ele usa para formular uma reclamação contra a inobservância do regimento. E a palavra em questão de ordem para demandar uma interpretação do regimento. Logo, como o regimento do Senado tem essa linguagem técnica, funcional e interna, é num vocabulário que para o candidato leigo não faz sentido. Por exemplo, você falar em redação para turno suplementar, em autógrafos, em tramitação terminativa, para o candidato não faz sentido. Então, se eu posso deixar, Luiz, para os teus clientes, para os teus alunos, para quem trabalha com a folha dirigida, uma dica central sobre isso é: regimento tem que ser compreendido. Tem que ser trabalhado como um assunto. Se eu tenho o mesmo assunto em 5 artigos, o candidato deverá vê-lo simultaneamente, certo? Um outro exemplo para ti, bastante rápido, que o nosso tempo é limitado aqui, a questão, por exemplo, do uso da palavra, da questão tramitação sob urgência. Nós temos um pedaço no artigo 14, um resto no 353 e no 336, 1, 2 e 3. Se o candidato sair lendo o regimento na sequência, Luiz, ele não vai ter como lembrar que 3 semanas, 1 mês atrás, ele leu um pedaço da matéria que se encaixa aqui agora. Então, quando o assunto é questão de ordem, vai ter que pegar todos os artigos que dizem respeito a isso e trabalhar metodicamente. A coisa que o candidato não pode fazer é sair lendo o regimento na sequência dos artigos na pretensão de que vai memorizar alguma coisa, porque a prova tende a vir com situações hipotéticas nas quais a solução vai envolver a aplicação combinada de 2 ou 3 artigos do regimento, que terão, portanto, Luiz, que ter sido entendidos e não decorados. E nesse sentido, mestre, é fundamental aí, então, estudar com base
numa estratégia de estudo voltada de um curso preparatório, né? É difícil você estudar isso, né, sozinho. Efetivamente, você precisa de um apoio técnico, um apoio Sem a de menor profissionais dúvida. especializados, né, para conseguir fazer essas conexões entre Exatamente. artigos, não é isso, mestre? Exatamente. Ou seja, porque o que me preocupa bastante, Luiz, quando se fala em concurso do Senado e da Câmara, cursinhos preparatórios pululam como cogumelo depois da chuva. Todo mundo que conseguiu ler o regimento se habilita como professor. Então, o que tem que ter em vista para o candidato é que ele só vai ter chance se for competitivo. E ele só vai ser competitivo se estudar com a metodologia correta, ou seja, com a compreensão. Como você bem menciona, o candidato leigo, até ele chegar a identificar quantos artigos do regimento confluem para aquele tema, ele não tem mais tempo útil para a prova. Então, é necessário, sim, um apoio técnico para isso. Eu costumo dizer para os alunos que qualquer professor vai tentar se vender como indispensável. Mas em regimento interno isso é verdadeiro. Porque, veja, direito constitucional, direito administrativo, você encontra excelentes obras no mercado editorial hoje. Então, um aluno que tenha, digamos assim, boa gerência de tempo, boa metodologia, pode comprar um excelente livro de constitucional administrativo, ficar em casa e trabalhar e aprofundar por aí. Mas o regimento interno do Senado não tem isso. Ele é um texto completamente atípico, com um vocabulário, como eu falei agora há pouco, totalmente diferente do que é normal na área de concurso público, e trazendo a dificuldade acessória, que é aquela interpenetração de diversos dispositivos. Certo? Então, como objetivo é fazer com que o aluno entenda o assunto, eu não posso trabalhar com ele à exceção no artigo X do regimento e daqui a 2 meses falar de uma regra que ele nem chegou a ver ainda. Então, é fundamental, é meio clichê, mas em regimento é verdadeiro. Não existe prova de regimento. É uma brincadeira que eu faço com meus alunos, que para o teu aluno pode servir também. Quando eu abro minhas turmas de regimento, tanto presenciais, quanto videoaulas, quanto aulas em PDF, eu desafio os alunos. Se alguém aqui dentro, eu falo isso para eles, se alguém aqui dentro acha que memorizar o regimento e usá-lo na letra seca é o caminho correto, eu lanço um desafio. Eu coloco 10 questões de quadro sobre regimento interno do Senado, te dou meia hora para responder cada uma, digo o artigo do regimento em que está a resposta. Se você gabaritar, eu devolvo o curso vezes 10. Valor do curso vezes 10 no cheque à vista. Ninguém topa e depois eu mostro por quê. Porque não existe. Ora, Luiz, se você lendo o regimento não consegue responder questões de regimento, você não pode pensar que leitura e memorização vão te levar a algum lugar. A compreensão aí é fundamental. Daí a necessidade inafastável de haver um orientador, um professor profundo conhecedor e não só conhecedor, tem que ter metodologia. Que você sabe, eu sei, o aluno também sabe, há professores que são sumidades, são grandes especialistas, mas o problema é que a função do professor não é se apresentar e ser aplaudido, ele tem que se apresentar e passar conteúdo. O aluno não paga um curso para aplaudir a minha excelência, ele paga um curso para saber aquilo que eu sei. Então, além de conhecer muito a matéria, o professor vai ter que saber traduzir isso de uma maneira que o aluno consiga entender. Eu sempre falo para meus alunos, se você não está entendendo, o problema é meu. Então, pergunta o tempo todo. Mas na área de regimentos comum e do Senado, Luiz, não existe atalho. Vai ter que ser feito em cima de um trabalho sistemático de um especialista, porque o aluno, lendo o texto seco, não consegue domar essa fera. Mestre, assim, é impossível a gente saber quais são os assuntos que vão ser cobrados na prova. Isso é óbvio. E é perigoso. E é perigoso também pensar nisso. Oh, acho que é perigoso pensar nisso. Mas, de qualquer forma, muito provavelmente, né? Você sabe, começou mesmo já disso, é um volume muito grande de informações. Exato. Que tem ali, né? Então, para determinadas carreiras, é provável que a banca se atenha a determinados assuntos ou tente focar em determinados assuntos, talvez. E aí a pergunta que eu faço ao senhor é o seguinte, especificamente para o policial legislativo, quais são os pontos, assim, o senhor, como, com a experiência que o senhor tem nessa área, quais são aqueles pontos do programa, da legislação, como todo o regimento interno do Senado e também do regimento do Congresso, né, o regimento comum, que o senhor acredita que tem mais chances
de serem cobrados exatamente para o pessoal que vai fazer o cargo, o concurso para o cargo de policial legislativo? A resposta é bastante simples, Luiz. Do primeiro ao último artigo. Simples dessa maneira. Porque, como eu te falei agora há pouco para você, para os nossos que estão nos ouvindo aqui agora, esse cálculo de possibilidade é muito perigoso na prova do Senado. Porque se eles te pedem, a não ser que o edital venha, digamos, direcionado para policial legislativo, as seções X, Y, Z do regimento. Mas se pede regimento interno, todo ele... A orientação que eu passo para o candidato é sempre a mesma. Não faz um cálculo sobre a mal possibilidade. Te dou um exemplo concreto. Há uns anos atrás, eu estava dando constitucional para um concurso para o TCU, para um cargo de nível médio. E constitucional previa apenas 5 questões. 2 das 5 questões tratavam de intervenção federal. Eu te pergunto, o que, que um servidor do TCU de nível médio vai usar de intervenção federal no trabalho? Nada. Mais de 2 questões eram 5. Se ele não estudou intervenção federal, ele perdeu metade da prova de constitucional. Então, a orientação que eu dou para os teus alunos é enfaticamente a mesma. Se o regimento vier segmentado para analista legislativo na área de processo, todo o regimento para policial... as exceções, os artigos tais e tais, tudo bem. Aí dá para direcionar. Mas, primeiro, não creio que façam isso, porque, primeiro, como a gente comentou agora há pouco, há muita interpenetração, eles podem colocar na matéria que vão pedir um artigo e deixando fora outro que é fundamental para aquele ter sentido para ser aplicado. Então, creio que a banca vai pedir regimento interno para todo mundo. Nesse cenário, o policial legislativo vai ter que abrir o regimento e trabalhá-lo de ponta a ponta. Provavelmente ele vai usar na prova 10% do que ele estudou. Mas a questão é, ele está disposto a perder toda a prova de regimento e o cargo de policial no Senado por não ter estudado na extensão necessária? A resposta é fácil. Sim. Mas o senhor não acredita que, por exemplo, por ser exatamente muito extenso o regimento, não existem tópicos do regimento que são muito mais voltados, por exemplo, para a carreira de consultor, outros tópicos que são muito mais voltados para a carreira de analista e alguns que possam ser mais voltados para a carreira de policial, por exemplo, não existe isso. O que eu posso te dizer é o seguinte, para quem for fazer o concurso para analista legislativo na área de processo legislativo, por óbvio, o processo legislativo regimental é matéria óbvia e vai ser cobrada de ponta a ponta. Agora, eu não posso dizer para o teu aluno, para o teu leitor, para o teu cliente, que a regulamentação do processo legislativo regimental não será pedida ou tende a não ser pedida para policial legislativo. O que eu posso pensar é o seguinte, para policial eles devem colocar algumas matérias a mais que levem, que façam a seletividade do candidato com base no intelecto, raciocínio lógico, por exemplo. Mas na área de regimento eu tenho a impressão de que é... não só prematuro, mas é muito perigoso o candidato pensar que não, o que diz a respeito a processo eu não vou estudar. Porque, veja, a prova é para aferir a amplitude intelectual do candidato, não apenas a aptidão dele para as funções do cargo. E obrigar o aluno a estudar o regimento interno inteiro para ser policial legislativo já é fase eliminatória. Porque dificilmente o candidato vai trabalhar processo legislativo regimental com aquele vigor necessário, se ele mira o cargo de policial. Ele vai fazer aquela manobra, digamos, bem rústica. Eu, como policial, não vou usar isso nunca. Tudo bem, mas para você chegar a policial, vai ter que saber isso agora. É um cálculo bastante simples, certo? Então, para resumir esse aspecto para o teu cliente, para o teu leitor, para quem nos está ouvindo agora, se o edital vier segmentado, aí é seguro eliminar alguma coisa. Mas não vindo que é a maior possibilidade hoje, é extremamente perigoso. Pedir o regimento interno inteiro, você vai para policial legislativo estudá-lo de ponta a ponta também. Se sobrar conhecimento, quando você fazer a sua festa de posse, você abre o champanhe e discursa para a turma toda aplaudir. Ó, estudei também isso que não caiu, aquilo também não caiu. Mas aí já é o momento do aplauso, mas para chegar lá tem que correr primeiro.
Tá certo, professor. A gente está aqui chegando ao final aqui do nosso programa. E eu gostaria que o senhor, professor, deixasse aí uma última mensagem para os candidatos, uma última dica, uma última orientação para eles, e aproveitasse também e deixasse seus contatos, uma rede social, para quem quiser entrar em contato com o senhor, ou um e-mail, o que o senhor quiser aí disponibilizar para os nossos ouvintes aí, os nossos internautas. Certo. A sugestão que eu deixo para o teu cliente, para o candidato ao Senado, a primeira eu te falei aqui agora, não lê, não vai trabalhar para memorizar o regimento, não se estuda lendo o regimento. É preciso metodologia, é preciso aplicação e uma outra sugestão que eu acho importantíssima também. Não existe atalho. Então não trabalha com resumo, não trabalha, digamos, por alto. A leitura do edital, quando ele sair, é fundamental. Veja o peso de cada conjunto de provas ou de cada prova. Veja quanto o regimento vai pesar, se ele tem peso específico, se ele vai entrar no grupo. Mas em relação a regimento especificamente, do Senado e comum, são dois textos problemáticos. Eles não foram feitos para serem estudados, foram feitos para reger o trabalho interno do Senado. Então, eles oferecem muita dificuldade. Logo, para uma prova competitiva, não importa se uma questão de regimento ou 50, o candidato vai ter que zelar por todos os pontos. Ele não pode pensar que vai perder 5 pontos e permanecer na briga ainda. Vai ter que zelar por todos os pontos e, para isso, ele vai ter que ter uma orientação segura, uma orientação técnica, certo? Ao final, vale a pena, mas, como eu falo, o tempo todo não existe atalho para um concurso desse tamanho. Você pode ter sorte de cair uma ou outra questão que você analisou, mas uma ou outra questão não vão te dar pontuação classificatória, certo? Em relação ao contato comigo, eu vou passar para o Luiz em seguida com os meus dados completos, e você que está nos ouvindo aqui agora pode obter aí com a folha dirigida os contatos que pode obter comigo diretamente ou via GranCursos Online, onde eu tenho todos os meus cursos. Você vai encontrar no GranCursos Online, feitos por mim, regimento interno do Senado no formato aulas em PDF, videoaulas, regimento comum com as resoluções conexas todas, aquilo que o Luiz fala, aquele monte de material perdido, mais processo legislativo constitucional federal, mais poder legislativo na Constituição, certo? Se você me procurar, eu garanto qualidade, certo? Mas fazendo opção por outro, exija um estudo metódico. Não se deixe levar por quem está lendo o regimento e mandando você sublinhar isso que é importante. Isso aí é primário, isso não torna você um candidato competitivo. Quem quer que você escolha como professor, exija alguém que domine o regimento interno, que tenha na ponta da língua onde está a regra, onde estão e quais são as exceções. Aí sim, você vai para a prova sobrando e eu vou estar lá para te aplaudir na sua posse, inclusive. Perfeito. Professor, muito obrigado aí pela sua participação, tá? E também quero agradecer a todo mundo aí que está acompanhando o especial Senado Federal. E nós estaremos aí muito em breve com outra entrevista, trazendo o professor de outra disciplina aqui para conversar com vocês. Obrigado a todos, obrigado, professor. Grande abraço aí. Tchau, tchau, gente.